Começa mais um TV Casa Cor ao vivo e nós estamos no Espírito Santo, em Vitória. Eu tô com a Rita Tristão, que é a diretora aqui de Casa Cor Espírito Santo, que começou semana passada. Isso, é? Na quarta-feira começamos aqui a 20ª edição da Casa Cor Espírito Santo. Data especial. Tem bodas, como é que é? 20 anos é bodas de quê? É bodas... Não sei. Vamos pesquisar? Vamos pesquisar. 20 anos, você que está assistindo ao vivo já pode dizer pra gente, 20 anos é bodas de quê? Porque aqui temos 20 anos de Casa Cor Espírito Santo. Você começou com essa brincadeira aqui. Foi. Primeira edição em 96, uma brincadeira gostosa que me dá muito prazer e que eu fico, sou muito feliz por realizá-la. Bodas de porcelana, já falaram que são bodas de porcelana. Então, Casa Cor Espírito Santo completando bodas de porcelana nas mãos de Rita Tristão. E aí você fez, este ano, uma galeria a céu aberto, logo na entrada de Casa Cor, justamente para comemorar esse aniversário. O que é essa galeria? E recepcionar os nossos visitantes, né? Eu convidei 20 artistas que tiveram ao longo dessa história de Casa Cor envolvimento com o evento. Então são designers, artistas, fotógrafos, e eles escolheram uma data que tivesse alguma relação com eles, a edição daquele ano, e fizeram uma obra inédita em homenagem ao evento. Você que selecionou os artistas? Eu que selecionei, eu que fiz o convite. Cada artista, então, fez uma obra referente a uma Casa Cor, desde a de 96, que foi aqui na Rua Bahia 80, Praia da Costa. Foi a primeira Casa Cor em Vila Velha, né, onde começou a colonização do Estado, na casa da família Marfrand, que é dona da Chocolates Garoto. E a Thais Amar foi convidada para homenagear o evento nessa data de 96. Então, bom, o visitante chega por aqui, entra por essa galeria e vai vendo aqui, de ano a ano, o que cada um dos artistas resolveu fazer a pedido teu. Isso. Ronaldo Barbosa, nosso grande designer, eu costumo dizer que o Ronaldo é um orgulho capixaba, é um designer, foi meu professor, ele hoje é diretor do Museu Vale, é uma pessoa muito querida, e ele criou a nossa capa, né, desde 96, mas ele escolheu a capa de 97, e ele fez uma homenagem ao David Hockney, e aqui ele reproduziu a capa de 97 e essa reinterpretação da capa da revista de 97. Essa aqui era a capa da revista de 97, isso, que o próprio... O próprio Ronaldo Barbosa, ele olhando as capas que ele havia criado, ele gostou da de 97, eu até havia sugerido 96, mas ele gostou, ele quis homenagear o David Hockney porque ele achou que tinha toda uma inspiração. Quanto tempo esses artistas tiveram para criar as obras que estão aqui na Galeria Céu Aberto? Olha, foi meio esquema Casa Cor, super corrido, assim, né? Que a gente tem ideia, cria e liga e fala assim, olha, eu preciso para semana que vem. Aí eles levam um susto, viajam na história, mas todos... E fizemos também reprodução em canvas. Por ser uma exposição a céu aberto, nós tivemos que ter um produto que ficasse resistente ao tempo. E essas todas foram impressas numa empresa em BH. E estão todas aqui, então teve transporte, teve toda uma história logística, né? Aqui o Rosindo Torres, que também fez em homenagem à casa de 98, que tinha toda uma tradição, ele fez esse encontro. A história de cada obra é muito interessante. Aqui, a casa de 98 também foi na Praia do Canto. Aqui a gente está na Praia do Canto? Isso, nós estamos na Praia do Canto. Vamos falar do... 97, 98, também na Praia do Canto. Em 99, nós retornamos para Vila Velha, na residência oficial do governo do Estado. Agora, então, vamos falar um pouco desse espaço em que nós estamos. O que, que é esse espaço que Casa Cor 2015 no Espírito Santo ocupa? O clube é o Praia Tênis Clube. É um clube centenário que mora no coração dos capixabas. É um clube icônico. Várias gerações passaram, tiveram uma relação com esse clube. Então, uma Casa Cor no dia do coquetel foi um coquetel até emocionante, porque todos ficaram muito felizes de reencontrar, relembrar as grandes festas. Alguns viveram momentos do esporte muito forte, que foi a natação. Apesar de ser o Praia Tênis Clube, em dado momento da sua história, ele teve uma vocação mais ligada à natação e grandes festas. Então, é um clube muito importante para a cidade. Esse clube estava fechado nos últimos anos? Já estava fechado há uns 3 anos, ele foi adquirido por um hospital. Como os grandes clubes, né, com o tempo os condomínios vão surgindo, incorporando várias atividades que você fazia nos clubes e o relacionamento passa a ser dentro desses grandes condomínios e os clubes foram perdendo os sócios e entrando um processo diferente.
E foi o que aconteceu com o Praia Tênis Clube, que volta o seu glamour agora com a Casa Cor. Quanto tempo ficou parado, ficou fechado? Acho que essa aquisição foi em 2011. Eu acho que ele fechou logo em seguida, em 2012. E ele tinha sido inaugurado em? No início do século passado. Uau! Acho que essa sede foi nos anos 40. Que começou a construção dessa sede. Ele começou em outro local, uma palhoça, as quadras de tênis, e depois a construção dessa sede, que foi na década de 40. Aqui esse quadro, olha, a areia do tempo. Essa edição foi em Camburi, foi a primeira edição em Camburi, foi a primeira edição vertical do Brasil. A Casa Cor, ela costuma fazer, ela iniciou os projetos diferentes aqui no Espírito Santo, porque era sempre em residências, e a gente fez a primeira vertical. Foi num prédio que estava final de construção, todo pronto, a parte de fachada, e nós ocupamos 3 andares desse prédio, que foi o Mar de Espanha, em Camburi. E essa teve no caso, ele teve toda uma inspiração no Mar de Camburi, né? Legal. Muito. Aqui uma obra da Ana Paula Castro, você vai ver várias aqui em Casa Cor. É, a Ana é uma querida, uma artista nossa, que a gente também tem muito orgulho, e exporta a obra dela, né, para todo o Brasil. Ela está com a gente desde 96, ela começou na primeira edição e ela escolheu a edição do Porto e fez essa belíssima obra, que foi a edição de 2001, que nós nos aportamos no Porto de Vitória. Vitória é uma ilha e tem uma relação muito forte com o Porto. E quando nós realizamos a Casa Cor no Porto, ela era um porto em atividade, não era um porto fora de uso. Então tinha toda uma área alfandegada, foi muito importante esse evento também, porque a gente... funcionando ali com todos os decoradores, com os restaurantes e os navios com carga e descarga. Chegava navio da Ucrânia e não entendiam aquela loucura no porto. Eles tiveram que desalfandegar a área. Foi muito interessante esse vídeo. Mais um na Praia do Canto, em 2002. 2002, na Praia do Canto, ali perto do canal. Você já conhece um pouco Vitória, né, Marcinha? Sim, eu já passei por Vitória hoje com a Rita e já comi a moqueca capixaba. Obrigada, viu? Então, essa foi ali perto do canal da Praia do Canto, que divide com Camburi. Aqui, Flávia Carvalhinho, ela passou a produzir as nossas capas. Em 2003, nós fizemos no Saldanha, que é um outro clube muito importante também. Um clube que era um antigo forte, belíssimo. Eu vou te levar para você conhecer, que tem uma pedra em frente, que é o nosso Penedo, que é um ícone capixaba, e a gente ocupou também esse clube em 2003, e a Flávia viajou aí em toda uma história de amor, né? Fortaleza e o Rochedo, uma história de amor. É, foi muito, é muito bonito, assim, e o trabalho dela ficou belíssimo, né? E a gente vai aqui, bom, são 20 quadros. São 20 quadros, né? Foram 20 artistas. O Everson, que também por muitos anos fotografou nosso evento, ele se inspirou mais uma vez na Praia de Camburi, ele se inspirou no mar, na relação, né, com o mar de Camburi, para essa foto. Aqui o Atílio, desculpa. Não, eu ia te perguntar, dessas 20 Casa Cor, qual foi a maior, com mais ambientes? Com mais ambiente, acredito que tenha sido a vertical, e depois em 2013, há 2 anos, que nós fizemos no Shopping Boulevard, em Vila Velha. Em 2000, nessa vertical, nós tivemos 48 ambientes. Então, foi uma Casa Cor, um número para a cidade bem expressivo. Essa de 2015 tem quantos ambientes? 38 ambientes. E quantos profissionais envolvidos? 54. Uau, bastante agora, gente. Agora, a área é bem generosa. Nós temos 7 mil metros quadrados aqui. Temos diária, é uma segunda maior, né? Porque nós ocupamos uma área de 70 mil metros, então... Agora já dá para ver um pouquinho do clube aqui. Deixa ele mostrar um pouquinho do clube. O... Praia Tênis Clube. Praia Tênis Clube. Ai, tem uma mangueira ali e uma goiabeira pelas quais me apaixonei. A goiabeira é uma escultura, né, natural. É. Depois você vai observar o tronco dela, é fantástico. Aqui foi o Atílio Colnago, a gente ocupou um convento, um antigo convento na Praia do Canto. O Atílio tem uma obra muito rica e ele representou aqui a Anunciação em 2010, como ele intitulou a obra. Então, você que está assistindo TV Casa Cor ao vivo, nós estamos em Casa Cor Espírito Santo, que começou na quarta-feira passada. Eu estou com a Rita Tristão, que é a diretora aqui de Casa Cor Espírito Santo, diretora também, em sociedade com a Melinha, de Casa Cor Pernambuco, que abre... final do mês de outubro. No final do mês de outubro, TV Casa Cor passará por lá também. O que nós estamos vendo aqui? A galeria a céu aberto, que recebe os visitantes e que faz uma homenagem a esses 20 anos de Casa Cor no Espírito Santo. Ah, esse aqui é lindo, hein? É.
Esse aqui foi o forte. Casa Cor, se você observa, Espírito Santo sempre busca lugares inusitados. E além de ocupar forte, Casa do Governador, antigo convento, nós também aportamos no Exército, 38º, desculpa, Batalhão de Infantaria. E fomos, então, para esse forte dentro do Exército, o Exército também em atividade, então tinha que revistar carros, com toda a atividade normal de um Exército. E nós estávamos ali com todos esses artistas, foi um encontro muito interessante, né? Com aquela rigidez militar, e no final a gente mexeu um pouquinho com essa rigidez, eles também nos deram um pouco mais de organização, foi ótimo, o resultado foi muito bom. E o Sagrilo, que é um também muito querido, um fotógrafo nosso, daqui do estado, ele foi até ao Exército, o Forte, e fez essa obra. O Exército está, esse batalhão ainda está em funcionamento? Está, é o Exército, é o nosso 38º Batalhão de Infantaria, e ele fica em Vila Velha, ali perto da prainha, perto do Convento da Penha. Uhum. Na parte de baixo ali. Na parte de baixo, que eu mostrei. Aqui o trabalho de Ângela Gomes, que é uma arquiteta, também já participa de Casa Cor. Foi a primeira vez que ela participou de Casa Cor. Ela tem mestrado em artes plásticas e fez essa obra em homenagem ao ano de 2007, que foi numa área muito grande em Vila Velha, 70 mil metros. Nós tínhamos uma praia particular. E foi um aras, enfim, foi um projeto muito bacana. E a Ângela homenageou a Casa Cor com essa obra. Rita, tem uma pergunta cruel para te fazer. Tem alguma que te marcou demais? De Casa Cor? Porto. Porto foi muito emocionante. Eu acho que quando eu entrei no coquetel, eu não acreditei naquilo que estava acontecendo, porque foi um desafio muito grande. O movimento, como eu disse, o portuário acontecendo, foi muito, muito, muito importante esse evento para a cidade. Então, quando a gente estava próximo ao final, a sociedade abraçou o Porto, não queria que nós saíssemos de lá, e acho que mexeu com todo o capixaba. Foi um recorde de bilheteria, foi um evento inesquecível. Então temos aí a Casa Cor Espírito Santo mais marcante para Rita, do Porto. Nossa, são muitos quadros, vai dar tempo? Vamos falar de todos? De todos, bom, rapidamente então, Mônica Zorzanelli, fotógrafa querida, se inspirou aqui na Cruz do Papa, foi uma Casa Cor próxima à Cruz do Papa, e essa era a vista que nós tínhamos além de toda a Baía de Vitória. Aqui a Kíria, que o ano passado fez um trabalho com a gente muito bom de curadoria, tinha uma obra exposta numa galeria que nós tivemos, e ela foi convidada até por essa participação. Como homenageada era Burle Marx, ela se inspirou na obra do Burle Marx desse ano para fazer essa obra. E depois, para onde vão esses quadros, hein? Pois é, né? Boa pergunta. Antônio Cusual, nós fizemos numa escola, e a perfeita, né, a interpretação dele desse evento que foi numa escola, com essas cadeiras, uma obra belíssima do Antônio Cusual. Aqui foi em 2011, na Praia do Canto, foi a única vez que nós repetimos o evento, fizemos duas vezes nesse mesmo endereço, e tinha uma feira livre em frente à casa da Casa Cor. E essa feira, às quintas-feiras, a gente às vezes esquecia, chegava para descarregar alguma coisa, estava feira livre. O Tiago Cristo tem um trabalho, né, tecnológico, e ele fez com sementes, né? Não sei se vocês conseguem perceber, mas toda essa composição foi feita com sementes, com pimentas, enfim, com temperos. Por conta da Feira Livre. Por conta da Feira Livre. Foi o que marcou o Tiago naquele ano. Aqui, Terezinha Mazei, que nesse ano ela tinha um quadro com muita expressão, que ela chamou aqui de uma releitura em azul. E ela, nesse ano foi amarelo, foi praticamente o ambiente, ele tinha um destaque muito grande, e foi capa da nossa revista. Então ela fez uma reinterpretação em azul. Também na Praia do Canto. O Wagner Veiga, aqui foi em Vila Velha, no Shopping Boulevard, a vista do mar, de Vila Velha, foi a inspiração do Wagner nessa aquarela. E o Felipe Araújo, que é o fotógrafo desse ano. O ano passado ele fez uma foto, esse era o nosso balcão de entrada, que ficou bastante artística. Então nós temos aqui todos os artistas, né, que homenagearam a Casa Cor. Muito bem, então essa aqui é a Galeria Céu Aberto. O cinegrafista está correndo o risco de cair no lago de pedra. Essa Galeria Céu Aberto aqui de Casa Cor Espírito Santo, TV Casa Cor ao vivo, chegou aqui e vai ficar aqui até a sexta-feira, e até lá a gente mostra todos os ambientes de Casa Cor. São 38 ambientes. E aqui tá a nossa goiabeira que eu falei. E aqui, olha, aqui a goiabeira, Rodrigo. Aqui é super goiabeira. Ela quebrou. Ela quebrou e virou uma escultura, né? Ela parece um cajueiro, mas é uma goiabeira, gente. Acreditem. A goiabeira aqui do Praia Tênis Clube, que é onde acontece Casa Cor Espírito Santo, aqui na Praia do Canto, em Vitória. Muito bom, agora a gente vai para cá, vamos mostrar o primeiro ambiente. Eu tenho que ir por aqui.
Vocês vão dar a volta no lago e eu. Eu vou fazer o que eu quiser. Vou voltar por aqui. Rita, continuo então falando com os profissionais. Fui muito bem recebida aqui. Já comi a moqueca. Continuamos com TV Casa Cor. Viu até sexta-feira fazendo bagunça na sua Casa Cor. Vamos continuar então. Cuidado para não cair no lago. É, vocês viram então a galeria céu aberto com os quadros que homenageiam os 20 anos de Casa Cor. Espírito Santo, vou pular o banquinho, e começa a bagunça na TV, aqui em Casa Cor, Espírito Santo. Bom, vira. Bom, ó, é o seguinte, temos desafio do dia hoje. A Rita já finalizou o anuário de Casa Cor 2015 e esse será o prêmio para quem... Eu já posso falar o desafio do dia? Já tem, já está no ponto as fotos. Mas você pode fazer uma olhada aqui, ó. Ah, não, continuamos ao vivo e tem um desafio do dia. O seu anuário sai amanhã, certo? Isso. Então a gente vai dar um anuário. Para quem a gente vai dar? Os anuários são dela e eu estou prometendo que vou dar. Para quem é? Na verdade, desculpa. Na sexta-feira. Mas a gente vai mandar para você o anuário. Se você, que está assistindo ao vivo, nos disser pelo WhatsApp ou pelo chat do YouTube, quantas ripas aqui, só madeira de demolição, né? Isso. E quantas ripas de madeira tem aqui em todo esse jardim, ó. É tudo isso aqui, mais os bancos, tá difícil? Nós contamos, Rita. Eles estão mostrando lá as fotos. Vocês contaram. E a gente contou, um por um. E nós vamos agora para o banheiro, para os lavabos aqui, os lavabos funcionais. Até já, já, então. Podemos continuar aqui pelo lavabo? Ah, agora cheguei no lavabo. Muito bom. Tem o masculino que você vai me mostrar, o feminino. Então a gente vai direto. Podemos ir direto pro feminino? Vamos direto pro feminino. Você é a Raquel. Raquel, como que é seu sobrenome? Raquel Melo. Raquel Melo vai me mostrar o lavabo feminino funcional. Funcional. Fazer ambiente funcional é... Nossa, desafiador. É um desafio, exatamente. Primeiro, a gente tem toda a questão do ambiente ser utilizado durante todo o período da mostra, tanto pelos funcionários estagiários quanto pelo público presente. E o desafio de agradar o público com um trabalho que seja inovador, porque, afinal de contas, não deixa de ser um banheiro público, né? E não deixa de ser uma mostra de decoração, né? Exatamente. Você já tinha participado de Casa Cor? Não, essa é a minha primeira participação. Já te deram logo um ambiente difícil de fazer. Isso que é prova, né? É verdade. Mas eu me senti, assim, gratamente desafiada e aceitei o desafio. Muito bacana. Você é capixaba mesmo? Não, eu sou carioca. Carioca! Importada! Raquel é importada. Bom, eu já vejo essas fotos aqui, Raquel. Por que você botou as fotos aqui? Então, porque, na verdade, eu queria, de fato, deixar claro que se tratava de um banheiro feminino. Tá. Sem usar aquela comunicação visual existente, que é sem graça e é padronizada. É, então, o meu objetivo foi realmente enfatizar a diversidade, né, das mulheres, e todas com um olhar muito expressivo. Assim, foi isso que me fez... Essas fotos foram feitas para você aqui ou você comprou essas fotos de algum banco? Eu adquiri. E aí... Você não conhece essas mulheres? Não, infelizmente... Infelizmente. Bom, aqui a gente já tem a cerâmica que a gente viu em Casa Cor, Casa Cor, Casa Cor Brasília. A gente viu num quarto, porque é muito interessante, sem vontade de pôr a mão, pensando que é couro e, na verdade... Sim. É um revestimento da Portinari, lançamento 2015, e ele é 3D e tem a textura, né? Além da textura, tem o relevo. Então, realmente, dá muita vontade de tatear. Todo mundo tem colocado a mão. Aí a gente vem para a parte aqui do banheiro, que é bem interessante porque tem muita cor. Olha, agora estou entendendo, a carioca fez uma homenagem para a sua cidade. Exatamente. O meu objetivo aqui foi trabalhar o Sudeste, minha inspiração maior, justamente pelo fato de eu ser nascida no Rio de Janeiro e ter adotado Vitória como minha cidade. E eu acredito que elas são cidades bem próximas. Então, ambas têm o mar, que eu tentei representar na bancada azul. É esse espelho que remete ao Corcovado, essa foi uma ideia, que eu acho que é um monumento bastante representativo. E, juntamente com isso, fotos de Vitória, todas as fotos daqui da capital do Espírito Santo, que tem um pôr do sol maravilhoso e permite a gente ter muitos bons momentos. Assim. Muito legal. Essa bancada é de quê? Ela é de vidro. E aí foi feito um trabalho de pintura na face interna. Ah, é? Não vem assim?
Foi a própria empresa que... Não, na verdade, quem... essa parceria da pintura do vidro foi feita com a Imagiton, que também fez todo esse painel listrado, que é adesivado, e a plotagem das fotos no MDF. Muito bacana. As portas do onde fica o reservado, onde ficam os vasos, né? As cabines também são de vidro. São de vidro. E aí a minha intenção foi realmente tentar fazer um link mesmo com essa parede adesivada. E também, mais uma vez, tentando fugir desse lavabo público tradicional e branco, sem personalidade. Legal. Então, a gente conheceu... Lá dentro também é a mesma cerâmica, aquela cerâmica que você viu lá, essa que dá vontade de colocar a mão para ver se é cerâmica mesmo. Exatamente. Ok. Então, tem até uma cadeira aqui que eu usei para colocar minhas roupas. É um troque de roupa, põe com a roupa, tira a roupa, passa a maquiagem. Muito bom. Raquel, parabéns pela sua primeira participação em Casa Obrigada. Cor. Espero que venham muitas outras. E eu vou usar muito seu banheiro. Ah, sim. Vou passar aqui todo dia. Vamos lá, temos já gente, porque temos o desafio do dia. Exatamente. E tem já gente dizendo aqui, interessada em ganhar o anuário. Muito obrigada. Ó, deixa eu, antes de falar sobre os palpites, vamos mostrar aqui só o lavabo funcional masculino, as meninas do lavabo funcional masculino, Carol Ferrari e Vanessa Xavier, não puderam vir, mas elas... Em algum momento a gente vai gravar com elas, mas eu já vou mostrar para vocês, já que a gente está do ladinho. Esse daqui é o lavabo funcional masculino. Tem uma outra pegada, que é mais rústico. Tem um revestimento. Cadê a moça que falou que ia contar as coisas? Que falou, só não mostra meu rosto. Olha, a Raquel vai me ajudar. Raquel, o que é esse revestimento? Vem cá, a Raquel vai me ajudar aqui. Você sabe o que elas usaram na parede, esse tijolinho? A bancada é de um granito árabe. Granito árabe? Eu sei que é uma padronagem nova e importada. E a inspiração delas foi trabalhar o Nordeste. Então, por isso, dos revestimentos mais escuros, dos tons mais áridos, para trazer mesmo essa pegada do Nordeste. Então, aqui já é outra pegada. Esse é o masculino. Aqui tem os mictórios, todos da Deca. Ela usou as cubas com esse acabamento, esse revestimento, esse acabamento que eu adoro, acetinado. Mas depois a gente vai, então, filmar com elas também. Só queria mostrar, porque vocês viram o feminino, ficam curiosos para ver o masculino. A Raquel me ajudou. Muito obrigada, Raquel, mais uma vez. A gente continua por aqui. E aí, sim, lembrando que temos desafio do dia, que o desafio do dia é... Quantas ripas de madeira e madeira de demolição a gente tem aqui nesse jardim, contando cada uma, mostra as fotos, a cada uma dessas ripas, e aí vale até os bancos. Todas as fotos que você está vendo aí são as fotos desse jardim, com todas essas ripas de demolição. E é valendo um anuário de Casa Cor Espírito Santo que ainda vai sair, está nas gráficas, hein? Ah, tá nas gráficas, vamos para o ambiente. Peraí, tem gente já falando, olha. O Atlantic Box falou que tem 34 só, tem mais. Ariel, 79, tem mais. Ed, 1.002 também exagerou, Ed, menos. E André, 400 é mais. Então tá entre 400 e 1.002. Voltou para cá? A gente está na loja aqui, a loja... Porque eu tô indo para o ambiente dali. Peraí, Armazém do artesanato. Então esse ano, hoje a gente vai gravar esse ambiente também... A gente tem o armazém do artesanato, são todos artesãos daqui, todos capixabas. Todos artesãos capixaba, são 13 artesãos. Uhum. E aí a gente tem todo tipo de... Artesanato, tem todo tipo de material. Tá, papel, vidro, palha. Conchinhas do mar. Conchinhas. Tudo que está aqui está à venda. Tudo aqui está à venda. Muito bacana, então esse ambiente a gente vai mostrar logo mais, hoje a gente vem à noite aqui. Para gravar. Vocês estão fazendo os embrulhos de presente? Isso, estamos fazendo os embrulhos. Então, olha aí, você pode vir a Casa Cor Espírito Santo e comprar um presente, não é? Até já já, pessoal. Aí, para comprar um presente, agora aqui, a gente vem para esse ambiente. É delicatessen. Eba, é aqui mesmo que eu vou comer, gente.
Prazer é meu. Uau, aqui tá incrível, né? Você já olha aquele cavalo ali e já fica impressionado. Já dá um ar meio rústico. Apesar da imponência, né? A delicatessen, é um ambiente onde eu quis retratar uma venda, um espaço de montanha. Então pode ser um hall de um hotel, ou uma venda chique, ou até mesmo uma sala de uma fazenda, né? Então eu meio que desconstruí um conceito de delicatessen nessa Casa Cor Espírito Santo. Você desgurmetizou delicatessen. Exatamente. Tirei dela um conceito também de descanso, porque o meu ambiente aqui é um dos últimos, né? Para poder a circulação acontecer e a pessoa descansar e degustar todos os produtos regionais. Então, eu fiz esse estar justamente com essa intenção. Aqui tem uma parceria com o Sebrae aqui. Isso, exatamente. O Sebrae, então, tem uma parceria com as microempresas, né? E eles, então, trabalham aqui produtos como geleias, embutidos, queijos e massas caseiras, todo um produto muito artesanal, né, da região de montanha. Aqui nós estamos trabalhando três regiões turísticas do nosso estado. Regiões de Ibiraçu, Montanhas Capixaba, que aí envolve Venda Nova, Pedra Azul, são as regiões de montanha, e também Caparaó e Ibiraçu, são outras regiões também bem rurais. Esse quadro mostra um pouco disso? Eu estou vendo você olhar os quadros, não tem nada a ver. Exato, tem tudo a ver. Essas regiões foram realmente retratadas, porque aqui é delicatessen esse ano e turismo, então mudou um pouco o conceito. Então, nessas três regiões que nós estamos trabalhando os produtos, foram retratados nos quadros pela artista plástica daqui, a Deise Rezende. Me mostra, porque eu conheço pouco do Espírito Santo, é a segunda vez que eu venho aqui. A primeira vez eu vim há 15 anos para uma feira de pedras. Cachoeiro, Itapemirim. Isso. Então, que regiões são essas? Aqui nós temos Pedra Azul, é uma região de montanha, que nós estamos aqui há mais ou menos a uma hora e meia, né, de distância, de carro. Então, é uma região que tem um lagarto na pedra. Por isso que a gente também considera a pedra do lagarto. E ela é um tom azulado por causa de um limo que dá nela. Realmente é o nome Pedra Azul. Então, é uma região, município de Domingos Martins, que tem esse nome. Aqui nós temos uma igrejinha que fica no alto de uma pedra, que caracteriza muito bem a região de Ibiraçu. Quem passa por essa região vê essa igrejinha lá no alto de uma pedra. Dá vontade de ir lá para ver como é que é dentro da igreja, mas aqui está sendo muito bem retratado nessa tela. E aqui é o Caparaó, é o famoso Pico da Bandeira, que divide o nosso estado com Minas Gerais. Então, é uma região alta, muitas pessoas vão lá fazer turismo também, e subir a montanha, escalar a montanha, e passam a noite para ver o amanhecer. E lá em cima tem um cruzeiro, que foi retratado também aqui. Então, essas três regiões são as regiões onde tem os produtores do que a gente vê e encontra aqui na delicatessen. Isso, exatamente. E é a parceria deles com o Sebrae, trazendo, então, esses produtos aqui para nós. E são feitas degustações, todas as pessoas vêm, provam e levam esses produtos também. Aqui está sendo comercializado. Bom, você já falou um pouco do que você pensou para o ambiente. Aí eu já olho ali para cima e vejo aquelas esteiras de palha. Bom, hoje o tema é brasilidade, né? O tema da Casa Cor. Então, eu quis trazer um pouco disso para dentro do meu ambiente. Então, eu mantive esse pé direito também alto, tem 7 metros de altura, com telhado também original. Então, um telhado colonial, que foi receber uma pintura, né, preta, fosca, só para poder dar um ar mais sofisticado. E as esteiras vieram justamente como um elemento de custo-benefício muito grande, que custa R$ 7,00 o metro quadrado. E eu achei assim, sensacional trazer uma coisa tão simples e ficou tão sofisticado aqui dentro do meu espaço. Além disso, mantive os chapiscos, que são originais também, do Praia Tênis. Então, com isso, também caracteriza muito bem. Quem é que nunca morou numa casa com um muro chapiscado, sim, né? Então, a brasilidade está nesses pequenos detalhes. Está no piso que imita um ladrilho hidráulico, esse piso, esse porcelanato, na verdade, ele veio no chão e subiu para a parede, fez um L. Então, ele deu essa sensação de coisa antiga, de retrô, uma coisa mais bucólica, né? E o paisagismo complementando também essa brasilidade, representando nossa Mata Atlântica, com orquídeas, que é a nossa região de Pedra Azul, essas regiões nossas aqui são famosas pelas orquídeas também. A gente tem aqui, inclusive, em Casa Cor Espírito Santo, uma floricultura com várias orquídeas, não é?
Exato, está muito bonito, todo mundo se encanta, é uma flor muito delicada e de grandiosa beleza. Essa parede verde, esse jardim vertical que você fez, tem algum sistema especial? Como é que você montou? Na verdade, essa parede, ela não teve esse sistema de irrigação. Mas, assim, a pessoa que constituiu isso aí para mim, que executou essa parede, ela está comprometida com esse sistema de aguar. Ela faz, ela executa também. Só que a gente não teve tempo hábil de executar isso aqui, porque era uma outra ideia que eu tinha, que realmente foi assim, modificado muito rápido. E aí não teve tempo hábil para fazer esse sistema de irrigação. Mas aí ele fez, na verdade, o que eu estou olhando aqui, são umas ripas presas na parede, os vasinhos estão pendurados nela. E aí você selecionou os vasinhos que seriam colocados, e aqui embaixo a gente tem um espelho d'água. Isso. Uma fontezinha. Com uma fonte, uma boca de leão, que dá esse barulhinho, dá esse frescor, né, que nós estamos percebendo aqui. Você tem duas peças aqui que são bem famosas e conhecidas, que é essa luminária e esse cavalo, que também é uma luminária. São peças da Moi, aqui, na verdade, é o cavalo, que é uma luminária, um abajur, cavalo lamp, e a luminária de teto, que é a aranha. Sim. São duas peças, realmente, dois ícones de iluminação. Que a gente já viu na Moi. Aí a gente tem um tapete, um sofá gostoso, quer dizer, a pessoa fica aqui, faz uma degustação. Exato, a ideia era essa. Como eu falei antes, aqui é um espaço, um dos últimos, então ela chega aqui, enquanto o marido está ali descansando, a esposa tem tempo de vir aqui e se deliciar, comprar o que ela quiser, ou o contrário também, que hoje os homens estão muito gourmets, né? E aqui é um espaço preferido deles para gourmet. Vamos ver o que tem aqui, gente? Vamos ver. Ai, meu Deus do céu. Tem aqui, ó. Ixi, tem licor de tudo que é. Tem cereja, creme de limão, maracujá, de castanha, de anis, cacau com café, whisky creme, chocolate com pimenta. Tem um licor. Essa aqui são as geleias de cebola roxa. É, diz que é maravilhosa, degustei. Mas serve para colocar o quê? Em carne? Você pode colocar em carne, como também nos queijos, né? E também de pimenta. Nós temos aqui uma geleia de pimenta e tem uma geleia de vinho também. Olha, vou levar para o Maurício Casarotti uma geleia de vinho. Geleia de vinho, deve ficar ótimo. E uns embutidos, um joelho de porco. Olha! Esse aqui é um joelho. Como é que come daí? Então, ele pode ser comido assim, como se fosse um salaminho, ou então você pode também cozinhar ele numa panela de pressão, colocar as batatas, chucrute, o que quiser fazer, né? Temos alguns embutidos que são salaminhos, linguiças, todos eles produzidos assim, bem artesanais, né? Todos aqui da região. Olha esse queijo aqui, queijeira Camila. Isso, de búfala. É uma região em Linhares, especialista em búfalos e queijos também de búfala, mussarela de búfala. Eu gostei muito desse slogan, compre do pequeno negócio, isso, compre do pequeno produtor. Isso é uma campanha que está sendo feita recente aqui, uma valorização, então, do pequeno produtor. Em vez de a gente comprar dos grandes, vamos comprar dos pequenos, além de ser um produto, né, bem mais artesanal, e a gente cria uma relação muito maior com o produtor, de carinho, de amor, e eu acho que é bem por aí mesmo que a gente está precisando nesse mundo hoje. Legal, a gente tem aqui, olha, café, a gente tem massa, tudo isso aqui em Casa Cor, Espírito Santo, aqui na Delicatessen que você fez esse ano, que é um dos últimos. Hoje a gente é o primeiro dia de Casa Cor Espírito Santo, mas a gente não está seguindo a ordem do fluxo da casa, está burlando tudo. Vocês estão pulando aí. Mas a gente até sexta-feira vai mostrar a todos. Te agradeço ter mostrado. Muito obrigada. Você tem Instagram? Tenho Instagram. É Maria Cláudia Dias Avancini. Maria Cláudia Dias Avancini, tudo junto? Tudo junto. Pode entrar lá e vocês vão ver muitas fotos. Muitos outros trabalhos. Muitos outros trabalhos. Todos postados são de minha autoria lá. Muito obrigada. Obrigada. A gente continua por aqui, então. Vamos continuar para o lado de cá. Como é que é? Devagar para não balançar. Eu tenho um monte de recado para dar. Eu primeiro posso dar os recados aqui na parte iluminada? Posso sentar aqui? Estou contra a luz, Rô? Vou sentar. Olha que bonito aqui esses passarinhos. Bom, eu estou aqui agora sim. Aqui, olha, a entrada que vocês viram. A galeria, a céu aberto, que a Rita fez para homenagear
os 20 anos de Casa Cor Espírito Santo. Hoje é o nosso primeiro dia aqui em Vitória do Espírito Santo. A gente já passeou um pouquinho. A Júlia tá assim. Tá bom. Aí a gente já comeu a moqueca capixaba. E a gente quer convidar você a curtir, a assinar o nosso canal do YouTube, que é o nosso canal Casa Cor Oficial, canal super novo, que tem todos os nossos vídeos. Se você está assistindo ao TV Casa Cor ao vivo, TV Casa Cor ao vivo é um programa para quem gosta de decoração e de design. É um programa feito, agora quem está segurando a câmera é a Júlia. É um programa para você que gosta de arquitetura, que gosta de decoração e que sabe que Casa Cor é a maior mostra de decoração da América Latina, tem o envolvimento dos maiores profissionais do Brasil. Casa Cor acontece em praticamente todas as capitais do Brasil, em cada jeito, em cada capital, em cada estado, de um jeito diferente, em uma casa diferente, com profissionais diferentes, retratando o jeito de morar daquela região. Bom, se você não conhece ainda a Casa Cor, entra no nosso site, casacor.com.br, para ver a galeria de todos os ambientes, de todos os estados. Bom, esse programa, que é ao vivo, acontece todos os dias. Nós viajamos para todas as Casa Cor. E você vê o programa das 4 às 5 da tarde. Você vê o programa das 4 às 5 da tarde. Espera aí. Das 4 às 5 da tarde no nosso site. Depois os programas sobem todos para o canal do YouTube, imediatamente para o canal do YouTube do casa.com.br, que é o site de decoração da Editora Abril, e sobem também para o nosso canal novo, o Casa Cor Oficial. Esse canal novo que tem todos os vídeos. A gente tem não só os programas, como também as entrevistas todas separadinhas. Então, se você só quer ver banheiro, você vai no nosso canal oficial de Casa Cor, tem só os banheiros, tem só os quartos, tem só as cozinhas, e por aí vai. Até sexta-feira a gente grava todos os ambientes do Espírito Santo. Eu convido vocês também a curtir o nosso canal no Facebook, Casa Cor Oficial, o nosso Instagram, Casa Cor Oficial, e o nosso Snapchat, Casa Cor Oficial, que ainda não sei muito bem mexer, mas se você for lá agora, você vai ver a nossa foto, o nosso videozinho da moqueca capixaba. Eu tenho que chamar o desafio do dia de novo. Bom, a regra é a seguinte, gente, não pode ficar dando, como se diz no internet case, não pode flodar. Não pode ficar flodando lá a nossa timeline. Você não pode ficar chutando toda hora mais de 5 vezes por minuto, não. Você tem que fazer o quê? 2 chutes só, gente. 2 chutes, aí espera 5 minutos e chuta de novo. Qual é o desafio do dia? Você está vendo as fotos. Muito bem. Veja as fotos do desafio do dia valendo um anuário de Casa Cor do Espírito Santo, que está na gráfica e que está na gráfica e que vocês, sexta-feira a gente vai mostrar para vocês. Você tem que dizer quantas ripas de madeira tem aí nesse jardim. Ó, a Júlia fez várias fotos, porque a Júlia fez várias fotos porque ela quer que você conte, inclusive, quantas ripas tem nos bancos. Agora sim, eu estou aqui na bilheteria, na verdade, a casa de vidro. É aqui que voltamos, não é? A Júlia lá enroscando e desenroscando o cabo, muito bem. Bom, ó, aqui é o... Aqui do lado de cá, né? Nós vamos do lado de dentro aqui. Aqui tem uma proposta muito interessante. O que você vai ver agora é a bilheteria de Casa Cor Espírito Santo, a casa de vidro, toda essa estrutura que foi montada, que é nova, nesse espaço do Praia Clube, Tênis Clube. E a proposta aqui é interessante porque a cada semana que muda, a cada semana muda a designer que faz aqui, que oferece as peças dessa... Porque aqui também é um espaço funcional. Essas peças estão à venda? Então, não, as peças aqui não vão estar à venda. A ideia é realmente fazer um espaço conceito, trazer designers diferentes, movimentar o espaço, mas não terá à venda, apenas a exposição das peças. Quem quiser, depois procura a designer para comprar. Sem dúvidas. Essa semana, o que a gente tem? Então, a gente estreou a Casa Cor com uma designer, a Maria Sanz, que ela tem uma
uma linha de kimonos muito famosas, que está nas novelas da Globo. E ela também tem as fotografias e livros. Já para a próxima semana, na quinta-feira, a gente traz uma designer local de sapatos, que também está fazendo sucesso pelo Brasil. Então, a gente tenta trazer essas meninas que têm se destacado realmente no ramo do design, no nível nacional, assim. Muito bacana. Bom, você é responsável por todo o espaço da bilheteria para cá. Certo. Então, você quer começar de lá e voltar, ô? Podemos ir lá, ó. Porque quem chega, o visitante chega por ali e a primeira coisa que o visitante vê é um balcão de pedra. Haha, estamos no Espírito Santo. Então, é a terra da pedra. Não, sem dúvidas. Temos muitas pedreiras, muitas marmorarias aqui no estado. Eu, particularmente, tenho uma que eu trabalho sempre, que faz esse trabalho muito bacana, com rochas ornamentais. Esse, por exemplo, é uma pedra exótica, né? Que ela tem o quartzito verde com quartzo branco, realmente é uma pedra única. Então, a gente tenta trazer nessa brasilidade, nesse tema nacional, essas pedras, apresentar umas novidades para os clientes mesmo. E nesses tons do verde, a gente vai apresentar também uma pedra azul lá, bacana. Ô, Tamara, uma curiosidade aqui sobre esse balcão. Quando você foi escolher a pedra, quem forneceu para você? Foi a Revest Stone Design. O pessoal da Revest falou, eu tenho aqui essa pedra aqui que está com duas cores. Porque isso aqui você não vai encontrar. Se o cara na casa dele quiser, não vai ter isso aqui. Então, exatamente. Essa é uma rocha exótica. O que acontece? A gente tem uma pedreira que fabrica da onde nasce o quartzito verde e uma outra ao lado da onde nasce o quartzo branco, que tem essa transparência, né? E aí, no meio dessas pedreiras, nasce uma pedra exótica. Então, eu quis trazer isso para realmente, por ser uma área de bilheteria, eu não queria dar esse ar muito apenas funcional. Eu queria trazer um ar de living para esse espaço. Então, trazer uma elegância que eu acho que, sem dúvida, a pedra ornamental traz para o ambiente. Tá, você pôs uma cascata também. A ideia é fazer realmente um ambiente bem fresco. As pessoas têm comentado isso, que eu achei bem bacana. Que está um ambiente refrescante, assim. Eu trago água, eu trago verde ali na entrada. E esses tons realmente neutros para o ambiente. Essa construção não existia mesmo? Não, então, o que existia era apenas essa casinha que a gente está no momento. Então, eram 30 metros quadrados que eu transformei em 40 dias em 130 metros quadrados. Então, a gente ampliou com estrutura metálica para a entrada, que a gente tem um hall brasileiro nessa primeira entrada. E ampliei para criar o lounge da designer, em parceria também com o escritório de paisagismo Arquibio. Eu fiz a parte do jardim, né? Que a pedra que você queria me mostrar, azul, do lado de cá? Ah, essa que está aqui nesse aparador. Então, a gente chamou esse daqui de hall brasileiro, porque a entrada da Casa Cor, a gente queria já dar esse ar de brasilidade. Então, eu trago o verde, eu trago a água, trago a madeira nesse brise, que é bem bacana, que você pode regular a entrada de luz da Demuner, que é bem bacana. De quem é o brise? É da empresa Demuner, uma marcenaria local que trabalha nacionalmente. Aí eu trago o Jader Almeida, no designer, como um designer brasileiro, né, de destaque, e trago o granito, que nesse caso é um granito cromatizado. Então você pega, eles partem de uma pedra, um cotton white, uma pedra mais básica, num tom mais claro, e eles conseguem fazer a cromatização da pedra. Então, a gente consegue ampliar a variedade para trabalhar com o cliente. Eu consigo chegar numa pedra azul, numa pedra turquesa, numa pedra amarela. Então, a ideia é trazer realmente essas novidades para a Casa Cor. Muito bacana. Então, você me mostrou aqui a entrada. A gente fala Tamara Heiser mesmo? Heiser, isso mesmo. Qual que é teu Instagram, Tamara? É Tamara Heiser. Ó, R-A-I-Z-E-R. Tem aqui. Aí, bom, vocês viram a bilheteria, passa aqui, compra o ingresso e daí sai por ali, né? Não, por aqui. Aí a gente passa pelo lugar brasileiro, a gente vem para esse living de entrada que eu chamei, porque a ideia realmente é fazer um living. E aí a gente segue para o espaço da designer. Que é esse aqui que a gente já estava falando, que muda a cada semana com uma nova designer. Essa semana com qual o nome dela? A Maria Sans Martins. Maria Sans Martins, tem um livro dela aqui, ó. Mundo de Van ou Louca Nada, Crônicas da Maria Sans Martins. Ela que é escritora, olha que bonita que ela é, tá aqui. E ela tem os kimonos também. A ambientação não muda. Então, a ideia, a gente, por exemplo, vamos entrar com sapatos, depois com joias. Então, a gente vai sim dar uma cara
diferente. O mobiliário continua o mesmo, mas no lugar das peças, das roupas, a gente vai estar colocando um sapato de forma diferente, despojada realmente. A ideia não é ter uma cara de loja, mas realmente passar o conceito das meninas, o trabalho delas, de uma forma bem agradável, assim. Cheguei aqui. Que revestimento é esse? Olha que gostoso esse revestimento aqui. Então, esse aí é o Creative Prisma da Eliane. É um revestimento que a gente quis trazer esse ar mais feminino, que lembra uma tela C, um tecido. Então, a ideia era trazer realmente isso para esse espaço, onde a gente pode abusar um pouquinho mais da criatividade, das cores. Legal. Muito bom, Romana. Então, isso aqui não é pedra, não, né? Esse também é um porcelanato da Eliane. É o Mont Blanc. Ele faz referência a um mármore Carrara, né? E ele tem feito um sucesso, assim. Realmente, os tons dele dá uma elegância. Eu trabalhei ele no fosco, que eu acho bem moderno, bem contemporâneo. Então, a ideia era realmente trazer isso para Casa de Vidro. A vida secreta da gente. Crônicas da Maria Sanz Martins. Qual é a sua vida secreta? Todo mundo tem uma vida secreta. Muito obrigada. Obrigada. Parabéns pelo espaço. A gente vai continuar por aqui. Daqui a pouco a gente vem aqui brincar com os kimonos. Tá ótimo. Vamos continuar por aqui. Tem vários recados. Sim, sim. Deixa eu ver que tem vários recados que a Júlia passou. Aqui que é o Jardim Tropical que a Tamara falou, olha. Que ela fez também. Vou sentar ali. Posso sentar ali? Se não tiver molhado, deixa eu ver. Passando por aqui, por baixo. Ó, deixa eu ver. Vamos lá. Aqui, ó. Sentar aqui, foi o Jardim Tropical também, é da Tamara. Atlantic Box, qual é o nome da luminária da Delicatessen? Tem lá duas luminárias, pessoal da Atlantic Box. Tem duas luminárias, que é... Uma tá aqui, a Horse, do Stark, que tá na Moy. É isso mesmo? É, né? E a outra é a Aranha, que tem na Moy. Não sei se é do Marcel Wanders ou não, não tenho certeza. Mas é da Moy, a Aranha. Então tem a Aranha e a Horse. O pessoal da Atlantic Box, já contei pra vocês que uma vez eu fui... comer ali num restaurante, comer uma feijoada num restaurante ali em Butantã, e que eu estacionei o carro, olhei e estava lá escrito Atlantic Box. Incrível, né, gente? Bom, Andréia já chutou aqui 599 a menos, Ariel 498 a menos, o Ed 697 a menos. Isso aqui são os números do desafio do dia. Todo dia o TV Casa Cor ao Vivo tem um desafio. É uma brincadeira. É uma forma de eu dar para você um anuário, uma revista da Casa Cor em que eu estou. E hoje você tem que acertar quantas ripas de madeira tem. Quantas ripas de madeira tem. Daqui a pouco eu mostro as fotos. Quantas ripas de madeira tem naquele jardim. Então, uma madeira de demolição. Tem que contar, inclusive, as que tem nos bancos. Então, é isso. A semana que vem, a gente vai para o Ceará. Ceará começa essa semana, o Ceará. Bom, daqui a pouco a gente conta todas as datas. Minas Gerais vai até hoje. Rio de Janeiro vai até o dia 13 de outubro. Nós temos ainda rolando Peru e Equador. Brasília vai até o dia 10 de novembro. Essa daqui, Espírito Santo, também vai até o dia 10 de novembro. Então você pode fazer esse tour pelo Brasil, esse tour pela América Latina, para visitar todas as Casa Cor. Agora sim, tenho todas as datas aqui. Já falei que Brasília vai até o dia 10 de novembro, Rio de Janeiro vai até o dia 13 de outubro, porque lá eles prorrogaram um pouquinho. Rio de Janeiro, que acontece ali na Vila Aimoré, na Rua da Glória. Brasília, que acontece no antigo Inacor, até o dia 10 de novembro. Equador, que começou na semana passada e vai até o dia 31 de outubro. Aqui, Espírito Santo, nós estamos no Praia Tênis Clube, vai até o dia 10 de novembro também. Casa Cor Peru vai até o dia 9 de novembro. Casa Cor Pará, que começou a semana passada, vai até o dia 22 de novembro. A gente também, você viaja com a gente, você viaja com a equipe de TV Casa Cor ao vivo. Todos os dias esse programa entra ao ar às 16 horas e você pega esse link que está vendo aí em cima e faz o quê? Compartilha e dá o quê? Um like aqui embaixo, assim você ajuda a gente a levar os ambientes de Casa Cor para o maior número possível de pessoas. Tem mais recados? Por enquanto não, devolvo aqui. Agora chamo novamente os desafios do nosso, o que nós vamos ver agora, depois que vocês observarem o desafio do dia, é o restaurante de Casa Cor Espírito Santo. Então, prepare o seu coração, porque a gente tem ali... Bom, você está vendo aí as fotos do desafio do dia. A gente tem ali um salão incrível, que era o Salão Social
do clube que é ocupado esse ano pela Casa Cor. Ah, que estão elas. Ó, estou no salão que era o antigo salão social deste clube. É isso mesmo? Bom, quem vai contar essa história pra gente agora, eu vou até, acho que eu vou até sentar com vocês, viu? Posso sentar no meio de vocês? Tem aqui a Rita e, desculpa se eu não... Letícia. Gente, presta atenção onde estamos. O piano começou a tocar sozinho. A Rita e a Letícia são extremamente lindas aqui, super produzidas. E elas têm um pouco uma história da cidade para contar aqui nesse clube. Eu tentei resgatar, né, a história do clube, fazer quase uma memória do clube. Porque a Letícia que era a menina bonita da época. Letícia, você está retratada nessas fotos aqui. Eu estou naquele painel inteiro ali, na época que eu frequentava a praia. Assim, era a minha segunda casa. E numa festa, eles me elegeram a rainha do clube. Então, naquele painel inteiro... Sou eu ali com 15 anos. Daqui a pouco a gente vai mostrar o painel. Letícia, então você viveu esse tempo áureo do clube? O tempo áureo do praia. É, a minha adolescência inteira aqui, eu dancei, arranhei muito esse chão, namoradinhos, tudo era aqui no praia. Eu vim a pé, porque morava perto, e ainda moro, mudei depois que casei, mas continuo perto do praia. E isso aqui foi minha casa durante pelo menos uns 10 anos. Como é que eram os namoros daquela época aqui? Ah, porque estou vendo que tem uns balcões. A gente ficava lá em cima, nos balcões, olhando os meninos aqui embaixo. Namorinho era assim, não podia nem pegar na mão. Vocês ficavam lá, olhavam lá de cima? Olhava, ficava flertando de longe. Aqui tinham as varandas. Tem ainda as varandas? Uhum. Eram os locais que a gente ficava sentada, conversando. Porque tinha... É, toda quarta-feira tinha quarta-feira dançante no praia. Que máximo. E na época do verão, então, que tinham jogos praianos. Era piscina à tarde, jogar vôlei à noite, vim para a festa e para os jogos. Eu vivi isso aqui, assim, como anos dourados da minha vida. Que gostoso que é, né? Poder passar a adolescência num lugar assim. Pois é, e depois cai na minha mão para poder resgatar isso tudo, porque aqui estava em decadência, estava tudo acabado. Quando eu entrei aqui, que eu peguei esse espaço, eu falei assim, o que eu vou fazer? Já sei, eu vou resgatar os anos dourados, o ano do glamour do Praia Tênis. O clube está fazendo 80 anos, eu acho que com 80 anos você merece uma festa, né? Sim. Então a gente vestiu uma roupa bonita no clube e vamos comemorar. E você foi entrando em contato com as pessoas que frequentaram o clube? A Letícia já é uma amiga querida. Amigas há muitos anos, nós somos amigas, somos vizinhas, ela é minha decoradora. Então, ela se lembrou, perguntou se eu tinha algumas fotos. Eu tinha umas 3 ou 4, né? E depois ela foi procurando com todo mundo. Você foi procurando outros amigos que também frequentaram. Você também, então, vinha ao clube? Eu vinha ao clube, mas não tinha nenhuma foto minha aqui no clube. Eu só queria mesmo as fotos que realmente fossem... tivessem sido tiradas aqui no clube. Porque aí faz parte da história de uma maneira mais forte. Aí pedi um amigo, pedi a outras pessoas e consegui isso. Mas eu também, depois eu pensei, eu quero mais fotos. Não, mas eu acho que as pessoas têm que estar assim, quase que em tamanho natural. A presença delas era muito importante aqui, entendeu? Aí a Letícia, que é uma querida e é uma pessoa que sempre foi uma menina muito bonita e que foi muito badalada na cidade. É bonita até hoje, né? Ela faz parte da história do clube. Então, você acredita que ela tinha a coroa, a faixa, tudo ela tinha. Você guardou tudo isso da época que você foi a rainha do clube? Guardei. E agora, isso ficou, vamos dizer assim, bem escondidinho dentro do meu coração. E, de repente, eu chego aqui no dia da inauguração da Casa Cor e vejo esse painel. Bom, eu fiquei super emocionada. Imagina. Aquilo tudo voltou. Sabe? Então, as lágrimas, lógico, que tinham que correr. E vi meu pai, minha mãe, meu marido, todos no andar de cima já. E eu, sabe, que foi de uma emoção. Você não sabia que ela ia ampliar? Sabia. Eu pensei que ela ia colocar um porta-retrato com a foto. Cheguei aqui, foi assim, um impacto para mim.
Porque, lógico, você recorda e revê os amigos. Aquilo tudo voltou na minha cabeça, né? Voltou. E foi muito bonito. Fiquei muito emocionada. De rever tudo isso, né? Rita mesmo para fazer isso. E Rita, você sabia já que ia ser um restaurante? Você foi convidada para isso. Fazer o salão com o restaurante. Mas a ideia era fazer assim, um restaurante num clube. É o restaurante de um clube. Né? Porque a gente vê por aí, eu viajei recentemente, vi um restaurante fantástico num clube de golfe, lá nas Bahamas. Então eu falei assim, gente, que bacana, as pessoas têm memória, as pessoas têm os troféus, as pessoas têm as pessoas, sabe? Isso me veio de uma maneira muito forte na cabeça quando eu cheguei aqui e vi esse salão. E aí foi muito feliz, porque inclusive as pessoas estão se emocionando muito e eu não esperava nem que fosse ter tanta repercussão e está tendo de emoções. E que para isso, para mim, é que vale o esforço. Você tentou preservar o máximo possível os materiais? Tudo, quase tudo. Mas com um olhar novo. Quer dizer, aí o que eu fiz? Eu fiz contei uma história de vários estilos aqui dentro, como se tivessem todos esses estilos tivessem sido passados aqui, entendeu? Aí aproveitei um mais moderno, um ultra avançado, que é a área de LEDs da iluminação, que é uma coisa de alta, sabe, de alta tecnologia. Aí botei também assim, a parte de brocados e coisas porque poderiam ter sido vividas nesse momento. O listado, que é um pouco de grafismo. Uhum. Então tem o moderno, tem o decô, tem o estilo. E no final eu falei, quer saber uma coisa? Temos que fazer uma brasilidade aqui nesse clube também. Aí eu fiz o templo da cachaça. Daqui a pouco eu vou tomar um pouquinho de cachaça. Era muito diferente antes aqui? O salão era exatamente como está aqui. E as cores do Praia Tênis são preto e branco. Então, ela manteve as cores do praia. E essa sacada é igual. Ali atrás da cachaçaria, a gente tinha a parte de toaletes e tudo. Que quando a gente não queria dançar com os meninos, se escondia no toalete. Tinha isso? Tinha isso também. Ele chamava e falava, não, agora não vou ao banheiro, e não voltava nunca mais. A gente, quando via, já ia para o banheiro. Quando ele estava chegando perto de você? Já entrava no banheiro. Mas o seu marido você não conheceu aqui? Eu conheci. Meu marido eu não conheci aqui, não. Eu conheci no pronto-socorro. Ele era médico. Tá. Eu arrebentei o joelho e ele me atendeu. Você praticava esporte aqui no clube também? Eu jogava vôlei aqui. Jogava vôlei. O clube chama Praia Tênis Clube, mas parece que ele foi muito famoso pela natação, né? Isso já foi uma segunda etapa, que ele tinha a melhor equipe de natação aqui do Espírito Santo, né? E pelo tênis. Mas, realmente, o Praia tinha assim, excelentes atletas, né, da natação. Mas, já nessa época, o Praia já não era mais um clube social. Uhum. Nessa época, ele já era um clube de esportes. Tá. Era muito comum as cidades terem os seus clubes sociais, que era o lugar onde as pessoas se encontravam, diferente de hoje. Exatamente. E aqui a Praia do Canto, o clube não tinha muitos sócios. Da Praia do Canto, toda que frequentava aqui. Quem era da região vinha para cá. Frequentava aqui. Tinha rivalidade entre... Tinha rivalidade entre os meninos da cidade e os daqui da praia. Quando a turma da cidade vinha para aqui, não podia dançar com as meninas da praia. Porque senão saía a briga. Saía a briga. E para escolher as roupas, hein? Como era naquela época? Assim? As roupas... Você ficava olhando, uma olhava a roupa da outra. Eu não me lembro, eu não era muito... Minha mãe é que escolhia para mim, a gente não dava muito palpite, não. Eu não dava, não, minha mãe é que resolvia tudo. E como é que você foi escolhida a rainha do clube? Eu não sei, eu estava aqui na festa de aniversário do clube e alguém foi para o microfone, o presidente... Disse que tinha escolhido a rainha do clube, que era eu. Eu não sabia, ninguém sabia. Eles se reuniram, a diretoria se reuniu e resolveu. Vamos,
Vamos ver, então, as fotos da rainha do clube. A gente vai, então, conhecer a Letícia quando ela foi a rainha do clube. Letícia Pernambuco. Ainda hoje, Letícia Pernambuco. Letícia Pernambuco. Vamos lá, vamos ver. Não, mas não é possível. Você estava assim, linda, num dia qualquer, no clube? Como? Não, era uma festa especial no clube. Era black tie. Era uma festa black tie, de aniversário do clube. Todo ano tinha essa festa. E esse ano resolveram fazer essa homenagem. Mas foi surpresa total também. Gente, olha aqui as fotos. Gente, que máximo, Letícia. Letícia Pernambuco, rainha do clube. Você chorou? Não, né? Você ficou tão espantada que você falou... Meio espantada. Eu chorei agora quando eu vi. Quando ela viu de novo, né? Ela relembrou, olha lá. Vocês estão vendo então as ali fotos. Meu pai também, minha mãe. Quem? Deixa eu ver então aqui, a sua mãe? Minha mãe não, não essa? Mais pra lá. Ó, esse? Meu pai. Seu pai. É. Sua mãe? Não, não, minha amiga. Minha mãe é a outra, de, ó, essa aí. Essa sua mãe? É. Ali também tem, meu marido. Deixa eu ver. Ah, aqui já é. Aqui você tinha 15 anos. 15. Aqui você já estava casada. Já tinha quantos casada. Anos aqui? 20 e poucos anos, esse é seu marido. Como que era o nome do seu marido? Eli. Seu Eli. Aqui seu pai e sua mãe. Aqui também tá lindo, hein? Isso aqui já é o quê? Anos 70? Por aí, né? Eu tô... 70, por aí. Metade de 70, por aí. O que a gente tentou reviver aqui foram três décadas. Uhum. Os anos 50, os anos 60, que foram o auge, e os anos 70. Os anos 80 já começaram as discotecas. Uhum. Aí os clubes saíram um pouco de moda. Aí o clube reviveu muito a parte de esporte. Então, nessa minha representação, são as três décadas mais importantes que o clube viveu na área social. Legal, que bacana que você pensou nisso. Então, aqui tem mais? Aqui também você é? Não, não, aqui não, já é outra pessoa. Ela é esposa do presidente do clube, né? Que o Inácio era o presidente do clube. Atrás, ela foi esposa do presidente. Atrás dela tem o Inácio, já falecido, e Maria Alice. Sempre elegante, sempre linda. Então, toda a sociedade aí capixaba, né? O pessoal daqui dá para representar. Nesse local, porque, sabe, esse local vai ser destruído, né? Porque a gente perde um pouco das histórias. Porque isso foi comprado para ser um hospital de agora em diante, e já tem um projeto, e a gente vai perder isso. Então, a gente vai estar vivendo os últimos 40 dias do clube. Ai, que emoção. Se bem que eu já soube que você andou falando com o moço do hospital. Ele esteve aqui semana passada e eu falei, será que você vai ter coragem de acabar com tudo isso? Ele falou, nossa, mas está tão bonito que agora eu vou fazer o seguinte, vou chamar meu arquiteto e quem sabe a gente faz aqui, não é uma área de lazer para o hospital, tanto a gente precisa, né, de ter um salão, ter um lugar para recuperar. Hoje os hospitais são tão modernos, tem uma proposta diferente. Ele falou que vai pensar. Bem, para a gente não perder aqui. Mas tinha espelho já na época do salão? Não, não. Ali era tudo aberto, era aberto assim, tinha varandas ali atrás. Ah, tá. Que hoje ali atrás a gente tem os ambientes de Casa Cor. Varandas, que circulava o clube inteirinho, eram as varandas. Muito significativo também foi resgatar também os troféus que estavam, sabe, também num estado péssimo. E a primeira foto que a gente tem de registro do clube na década de 30. Então, ó, só para mostrar, a foto está atrás do vaso, é aquele quadro que tem ali atrás, isso nos primeiros anos do clube. É uma foto mesmo? É uma foto mesmo que foi trabalhada, aí eu fiz em sépia porque era um registro que a gente tinha, entendeu? Então transformou em canvas, foi impressa em canvas, para poder se tornar quase que uma pintura, né? Uma reprodução com fidelidade. Bacana. Aí do lado de cá, onde foi que você achou esses troféus? Eles estavam assim jogados numa quadra que tem aqui e eu tentei recuperar, mandei restaurar. Alguns troféus são muito importantes, eles têm todos 60 anos, 50 anos os troféus. Aí eu fiz uma pequena mostragem, tinham muitos, muitos, muitos. Eram caixas mais caixas. Mas eu tentei resgatar os mais bonitos, os mais significativos e os mais antigos. Letícia, você chegou a ganhar algum troféu, medalha na época que jogava vôlei no clube?
Ah, sim. Mas olha, eu não sei onde elas foram parar, mas a gente ganhava. Aquela taça, ela é dos Jogos Praianos, do Lúcio. Jogos Praianos. O Lúcio era dono da Braspérola, que cedeu aquela taça alta lá. Quando jogava, a gente recebia. Mas não tive aquela... Não sei, não guardei, não sei porquê, não sei se perdeu nas mudanças. A coroa você guardou, a né? A coroa e a... Coroa e a faixa. Eu ia colocar a coroa aqui, mas depois ela, sabe, eu achei que a Letícia sofreu demais. Era muita lembrança, né? Muita coisa. Mas é muito gostoso, né? Muito gostoso. E aí você fez aqui um balcãozinho. Porque aí, como ele se via um restaurante, eu tinha que também dar uma utilização. E a proposta foi um olhar novo para esse clube tão importante que foi na década de 30. Então, tem o mármore, que foi é um produto que, inclusive, a gente teria que usar um produto nacional, um produto do Espírito Santo. Esse mármore é de Cachoeiro de Itapemirim. É um lugar que tem uma produção de mármores muito, muito forte, é um polo industrial de mármore muito importante. E foi a Poliex de Cachoeiro, foi que me cedeu os mármores e a Nericon que beneficiou. A cachaça Santa Terezinha é um produto de exportação. Então, a gente também tentou, sabe, colocar dentro do processo do clube, de resgatar alguns valores que a gente tem para poder ilustrar. O emblema do clube. O emblema do clube é esse mesmo? Ele ali, exatamente. O clube que foi fundado, então, em 1934. 1934. 81 anos, né? É, legal, né? Você tem ainda, guardou alguma camisa com emblema? Alguma... Não guardei. A gente não tinha o hábito de guardar, não. Porque na época dos jogos eram bandeiras por cores: azul, branca, vermelha e preta. Então eu só tinha aquela camisa mesmo. Você sabe que tem uma história muito interessante que a gente podia relatar: que quem fundou o Praia Tênis foram os ingleses. Os ingleses vieram para Vitória para instituir aqui um cabo Wessner de telex. O primeiro cabo de telegráfico que existia era um cabo que atravessava o Atlântico. Então, tinha uma sede aqui no morro, onde eles tinham uma antena. E eles, como ingleses, resolveram fazer um clube de tênis. Aí, eles receberam uma ordem da empresa lá da Inglaterra que eles não se metessem em agremiações, não se metessem em política. Estava um momento muito discutível. Aí, eles chamaram uma turma, pelo menos, para jogar tênis. E aí foi fundado o Praia Tênis, entendeu? Foi assim que nasceu, então, o Praia Tênis. Praia Tênis, que foram os estrangeiros que fundaram, e depois, né, agora a gente usufruiu muito, quer dizer, graças a eles. E eles jogavam... Aí eu questionei, na pesquisa que eu fiz, questionei, mas com quem que eles jogavam, né? Eram entre eles? Não. Tinha uma turma do Parque Moscoso que jogava com eles. Parque Moscoso é um outro parque que é na cidade, e que sempre foi a rivalidade. Eu acho que daí nasceu a rivalidade. É o Praia contra o pessoal da cidade. Então, sabe, a elite ficava aqui no Praia e a turma da cidade era mais simples, mas também tinha uma elite que ficava ali no Praia. Muito, Camargo, o pessoal muito especial, do Digão também, todo mundo morava lá, né? Então, tinha essa coisa e, desde aí, então, essa rivalidade da cidade e do Praia. Que legal isso. Você encontra ainda algumas amigas dessa época? Muitas. Ali na foto mesmo tem uma amiga minha, chama-se... Na época era Fátima Léo Reis, agora Fátima Mazei, né, de casado. E a mãe dela está ali também. Nós somos amigas desde 5 anos de idade. Nós saímos para jantar toda quarta-feira. Continuam, então. Muitas. Marcar aqui, né, agora. Muitas dessas todas, eu empenha, que está no outro painel, o Zilce. Muitas dessas. Regina, Dora é minha irmã. Não, porque você não chama todo mundo para jantar amanhã, então? Quarta-feira, amanhã aqui. Amanhã nós podemos combinar. Vamos fazer? A TV Casa Cor está aqui ainda quarta-feira. Não sei se a gente consegue mobilizar, né? Mas se você se encontra toda quarta-feira, se encontra aqui. Não, tem a Cândida, a irmã dela, também está ali na foto. Os pais de uma outra, que a Alice Vanderlei, que está em não é Amsterdã, com a filha, também frequentava, o pai dela já foi presidente, então, do clube. Então, muitos, eu continuo, Doris Ferreira, a gente continua, assim, muitos nós nos encontramos, é ótimo. Doris, quem mais? Alice? Maria Alice, vocês estão todas convidadas para vir amanhã aqui. Terezinha Caliste.
Terezinha Caliste. Tieta Ronaldo. Aquela foto ali, no centro, com aqueles 3 moças e 4 rapazes. Sim. Aquela foto, eram 4 colunistas sociais da cidade. É o Ronaldo Nascimento, Muki Bans, Marian Caliste e Marílio Cabral. Todos estão vivos? Não. Só um que faleceu, que foi... Não, Marian e o Washington. Marian e o Washington. E a Sônia. É, a Sônia também. Sabe, 3 já faleceram. Ali, naquela foto ali. Mas foi muito bom. Muito gostoso, muito boa ideia. Anos dourados mesmo. E que diferente, não tinha WhatsApp, não tinha Facebook. Não tinha nada disso. Mal o telefone. Por isso eu usei a laca dourada, porque é... Primeiro que é para comemorar um jubileu, que a gente não pode nem falar que é jubileu. 80 anos é mais do que isso, né? Mas o dourado entrou como mesmo representação dos anos dourados. Vocês precisam fazer um baile aqui. É. Não, já pensou? Um baile? É. Por que não? É. Seria uma ideia maravilhosa. Fazer um baile aqui. Com ele, para poder mobilizar. Ah, falar com ele para o colunista ali. Todo dia nós nos falamos, ele é meu padrinho. É como se fosse da minha família. É, vamos falar, Eli, vamos fazer um baile. Junta. É ótimo, ele vem. A filha dele estava aqui no dia. Juntando o pessoal que frequentou, então, o Praia Tênis Clube. Foi um resgate total. Para mim, isso foi um presente. E poder dar esse presente para eles também, de emoção, de tudo, sabe? Valeu todo o esforço. Então, você conta essa história em algum site, em algum blog? Está contando? Tem um site do Praia que você entra. O primeiro presidente, que foi um estrangeiro, o nome dele era Ian, um nome até muito difícil, nem vou me recordar agora. E toda a história do Praia está registrada. Se você clica Google, Praia Tênis Clube, você consegue fazer esse levantamento, e muito, muito, muito interessante. Mas você não contou essa história num site teu, alguma coisa não, assim? Não, ainda não tive tempo. Por causa da cor, são 40 dias de... correria, depois que a gente assenta um pouquinho, tem que voltar ao trabalho, porque eu fiquei, os últimos 10 dias, eu quase que abandonei o trabalho, porque isso aqui foi um trabalho de restauração, então foi muito chato. Só no sentido que é minucioso, difícil. Minucioso, entendeu? Você conseguir as coisas, entendeu? A pessoa do Sintec, a pessoa para restaurar o piso, restaurar as portas. Foi muito difícil, porque estava tudo muito, muito acabado. E eu não queria sair do original. Então, foi complicado. Porque eu podia ter revestido as paredes, podia ter tirado tudo, botado um piso novo, teria sido muito mais simples. Mas eu não queria isso. Então, isso foi, foi complicado para mim e tive que acompanhar muito de perto. Aí, fiquei 10 dias fora do ar, do trabalho. E agora eu estou voltando, porque os clientes estão bravos, né? Claro. Tem que voltar, né? Você recebeu até um piano que toca sozinho para fazer o restaurante. Beleza da Yamaha, porque ela expôs esse piano na Casa Cor. Ela mandou esse piano e sabe, com o maior prazer, quando o pessoal chegou aqui, adorou estar participando. Tem um pianista maravilhoso, que vem, vem à noite, ele em eventos especiais. No dia estava o pianista, né? Um menino jovem, entendeu? Um super pianista, que vem tocar aqui de vez em quando para a gente. Não, ele tocou no dia da inauguração, ele tocou as músicas da época do Praia. Nossa. Aguenta coração. Aguenta coração. Dá vontade de vir todo dia para Casa Cor, né? Ah, dá. Eu moro pertinho, posso vir a pé. Homenageada. Tem direito a entrar quantas vezes quiser, não é? Assim, que bom. E o que você está muito achando? Bom. Eu achei muito bacana a Casa Cor. Estou muito emocionada com a história. Parabéns pelo trabalho de restauro aqui. Acho que a gente tem que falar quem é que está administrando o restaurante também. É o Preferito. É um restaurante de pessoas jovens, entendeu? Eles têm uma proposta de um restaurante italiano. Eles hoje estão em Vila Velha, que é um outro lado do continente, para você que não entende muito de Vitória, mas você vai conhecer. Através da ponte, é Vila Velha. E tem também um restaurante na região de montanhas, que nós temos uma região de montanha lindíssima, que eles também têm um restaurante lá. E como eles são muito jovens, abraçaram a ideia, né, de vir para cá e ter um, quem sabe, um próximo restaurante na Praia do Canto, né? Exatamente, já estão por aqui. Bom, olha, parabéns pelo trabalho, Rita. Muito obrigada. Parabéns de verdade, muito bonito o trabalho. Ó, Letícia. Top da decoradora. Ela é incrível. Agora, Letícia, eu quero conhecer suas amigas, então. Quero que você convide todo mundo para vir aqui amanhã. Amanhã nós estamos aqui. Eu não sei se eu vou poder, porque tem uma que está em São Paulo, outra está em Amsterdã. Amanhã... Vamos dar um jeito de chamar a Penha, que é muito animada também. Vou ver se eu consigo com elas para a gente vir jantar aqui amanhã, com algumas delas. Frequentou muito, né? Frequentou muito também. A gente vai resgatando todo dia um pouquinho da história do
Do clube. Praia Tênis Clube. Muito legal. Muito obrigada por ter vindo contar um pouco da história. Rainha do clube. Nós conversamos com a rainha do clube. É muito emocionante. Mas olha, imagina eu com 15 anos, agora vou aparecer nessa idade depois de tantos anos. E eu fico muito feliz. Eu fiz o trabalho todo, mas a rainha que está levando a fama, sabia? A rainha está brilhando. É, não, mas... Mas olha lá, imagina, ela estava sentada numa mesa e falaram, você é a rainha do clube. Não, gente, nós, foi mais ou menos assim. Eu tenho certeza que devia ser combinado. Eu também acho que era tudo combinado. A Letícia era muito importante. Não sabia, nada, ninguém sabia, nem eu, nem meu pai, minha mãe. Nós estávamos num grupo sentado ali, naquela mesa ali. E aí o presidente era Vanderlei. É, que é a Alice, que é minha amiga, a gente sai sempre junto. É, eles foram fazer o discurso sobre o aniversário do clube e tal, e resolveram que escolheram a rainha do clube, e eu estou esperando entrar alguém. Aí que eles anunciaram meu nome. Foi uma surpresa absolutamente total, como a que eu tive quando cheguei na Casa Cor. Quando cheguei na Casa Cor. Muito bacana. Porque realmente eu não sabia. Se você voltar, então você volta com a coroa de rainha. Pode ser? Vou trazer a coroa. Então pronto, amanhã a gente vai conhecer a coroa da rainha do clube. Eu vou sair ali para finalizar o programa, depois eu vou voltar aqui para provar a cachaça Santa Terezinha. Com certeza. Vou provar a cachaça. Atrás do Rodrigo, você já viu nos troféus, já mostrou. Então eu vou sair ali para finalizar o programa. Gente, agradeço muito a história. Amanhã, de novo, nos vemos. Vamos ver. Até sexta-feira nos vemos todos os dias. Pronto. A gente já combina assim. Vamos sair ali para eu terminar o programa. Rodrigo tentando fazer uma imagem muito maluca ali atrás. Letícia, muito obrigada. Rita, muito obrigada. Vou finalizar o programa aqui, mas ainda temos encontro, tá? Ah, você comprou coisas ali? O que você comprou? Por enquanto, eu comprei uns porta-guardanapos maravilhosos, que as coisas ali do Sebrae estão maravilhosas, estão lindas, lindas. A gente mostrou lá o ambiente de lá. Daqui a pouco eu vou voltar também. Vamos finalizando o programa, então, aqui. Vocês viram a história hoje da Letícia, que era uma frequentadora do Praia Tênis Clube, nos tempos áureos do Praia Tênis Clube, esse que é o espaço ocupado por Casa Cor Espírito Santo 2015 até o dia 10 de novembro. Eu tenho aqui as datas de Pará. Deixa eu ver. Ah, peraí, tem vários papéis aqui. A data de Pará. Pará? Aqui são vários papéis. São muitos papéis. Vou tirando aqui, tem uma conta para pagar, não paguei o leite. Que dia é hoje? É 7? Não, é 6, eu tenho até amanhã. Tem quem acertou o desafio do dia. Casa Cor Pará, que acaba no dia 29 de novembro. Casa Cor Pará é um pouquinho mais longa que as demais, acontecem no shopping center. Casa Cor Espírito Santo, que é essa que a gente está agora, vai até o dia 10 de novembro, assim como Casa Cor Brasília, em que a gente esteve na semana passada. Em Casa Cor Brasília, nós também filmamos praticamente todos os ambientes. Para você assistir, você vai no nosso canal Casa Cor Oficial do YouTube. Lá tem tudo, todos divididinhos, todas as salas, todos os quartos, tudo divididinho. Lá então você vê os vídeos em alta resolução. Eu tenho que agradecer o pessoal da internet, que a gente já vai falar. O pessoal da internet que fornece a internet aqui em Casa Cor Espírito Santo e que... A gente está com um ótimo link, então espero que não tenha travado para você. Se travou, no canal Casa Cor Oficial, esse vídeo sobe sem nenhuma interrupção. É, olha, é o pessoal da GTI Telecom, o Cristiano Botelho, o Gustavo Funari e o Álvaro França, da GTI Telecom. Segundo o Ricardo, o link, por enquanto, está tinindo e a gente espera que continue assim até sexta-feira. Nós estamos aqui, equipe TV Casa Cor ao vivo, com Júlia Martinez na produção, Rodrigo na câmera e o Ricardo lá na direção de imagens. É assim que a gente continua até sexta-feira. Os vídeos que você ainda não viu de Casa Cor Brasília vão todos para o YouTube. Os vídeos que a gente grava aqui também, daqui a pouco acaba o programa, a gente continua gravando, também vão ao ar todos no YouTube. No nosso site casacor.com.br você vê todos os ambientes em foto e em vídeo, todos os ambientes de Casa Cor em foto e em vídeo. Nós temos Snapchat, onde eu postei hoje uma moqueca capixaba deliciosa. Como que era mesmo o nome do restaurante Enseada? Não, restaurante Enseada.
Nós temos o nosso canal do Facebook, lá a gente tem vídeos feitos exclusivamente para o Facebook. Então são vídeos mais curtinhos, muitas vezes mais engraçados, mais divertidos, e que mostram também ambientes e produtos de Casa Cor. Nós temos o nosso Instagram com mais de 240 mil seguidores, com fotos postadas pelo nosso diretor de conteúdo, que é o Pedro Ariel Santana. Pedro Ariel, que está lá em Estocolmo uma hora dessa, está de férias, está ia fazer um roteiro cultural. Depois vai ter muitas fotos para postar para vocês. Se você tem dúvidas, se você tem perguntas sobre os ambientes de Casa Cor, pode mandar, colocar nos próprios vídeos ou mandar para esse número de WhatsApp que tem aqui. Esse número de WhatsApp tem um grupo, na verdade daqui a pouco já vai ter dois, porque a gente já tem quase 100 pessoas nesse grupo aqui. Mas se você quiser participar, então, escreve para a gente e a gente te coloca no grupo. Lá a gente conta o que vai acontecer durante a semana com as nossas viagens, a nossa turnê nacional por todas as Casa Cor. Casa Cor que até o final do ano, nós estaremos até o final do ano, até dezembro, tem Casa Cor acontecendo. Dei todos os recados, ó, quem ganhou. Quem ganhou o desafio de hoje? Todos os dias o TV Casa Cor ao vivo tem um desafio. Normalmente o que a gente dá é a revista, o anuário da Casa Cor. Então, o anuário aqui de Casa Cor Espírito Santo está na gráfica, vai ficar pronto sexta-feira. Mas quem receberá, a primeira pessoa a receber, eu gosto tanto dessa pessoa, é o Ed. O Ed acertou o desafio. Ele falou que tem 472 ripas de madeira lá naquele jardim, que logo mais, até sexta-feira, a gente vai te mostrar. Então, parabéns, Ed. O anuário chegará na sua casa, o anuário da Casa Cor Espírito Santo. Ed, eu acho que já tem vários anuários, né? Já tem uma coleção, Ed, que assiste praticamente todos os dias. Mas a gente tem aí a Andrea, o Ariel, o pessoal da Atlantic Box, o Guido Barba de Lata, o Guido Barba Caliente. São várias as pessoas que acompanham o programa TV Casa Cor ao vivo. E a gente convida você a acompanhar também. A gente vai mostrar para você todos os ambientes de Casa Cor. Até dezembro você terá tudo, poderá passear por todos eles. Lembrando que nós temos um concurso que é o meu banheiro preferido, da Deca. Então, no nosso site de casacor.com.br tem lá concurso Deca. Lá você vê todos os banheiros e você pode votar no seu banheiro preferido. E aí o banheiro preferido no final do ano, dentre todas as Casa Cor, o autor do banheiro preferido vai ganhar um iMac. Então, vai lá e começa a votar também no seu banheiro preferido e pegar várias ideias de banheiro. Finaliza o programa. Agora a gente vai continuar gravando Casa Cor. O Rodrigo tá assim, não aguenta mais carregar essa câmera. Vai continuar, Rodrigo. Temos a noite inteira de gravações. Muito bem. Amanhã às 16h, às 16h, temos uma outra parte de Casa Cor Espírito Santo. Um apartamento do jovem casal, a casa do apartamento do jovem casal. Nós vamos mostrar todos os ambientes, talvez também a piscina. Talvez eu entre na piscina. Talvez eu entre na piscina. Se tiver calor, eu entro na piscina. Muito bem, muito obrigado pela sua audiência. A gente se vê novamente às 16 horas no casacor.com.br/TV. Até amanhã.